Bom dia, pessoal. Passando aqui rapidinho para mostrar para vocês essas lindas goiaba. Olha que coisa linda. Tá chovendo aqui um pouquinho ainda, pessoal. Olha só. As folhas ainda estão molhadas. Mas olha, eu vou tirar essas goiabas aqui. Esse tempo de chuva, as goiabas maduram mais rápido. Olha que coisa linda. Não esquece de deixar o seu gostei e inscreva-se no canal para vocês não perderem nenhuma novidade. E até o próximo vídeo. Tchau!